essa povo. Hey, tô vendo o chapéu de xixi. Pra que ela? Para de palhaçada, não vamos filmar não. Já filmou, né? Pra que essa palhaçada? Ah, filma não. Ih, filma a gente. Onde tá aquela gravação? Ih, filma a gente. Filma a gente. A gente vai tirar a sonda. Vai, vamos fazer outro. Vou arrancar esse plástico horroroso. Isso é ridículo. Não, isso é horrível. Para de cafonice. Ai, que idiota. Vamos pro dragão. A mulher tá até rindo aqui, ó. Hey, dude! Ah, meu coração. Ai, meu coração. Vai, fala eu, filma eu. Como, né? Tira esse plástico horroroso. Qual é o negócio que o Silva fala? Eu rio da cara do perigo. Veja só, banzai, o que encontramos aqui. Ah, eu não sei, Chandy. Ah, o que, é que você acha, Ed? Perigo. Eu ando na selva brava, eu rio na cara do perigo. Então, pode ir razões. Hey, dude. Pode parar. Deixa eu fazer um caguri, vai. Tá. Tá bom, pode parar. O bico de banana tá com medo. Nem deixa eu dar o dedo. Salva chegou. Salva chegou. Como que eu na minha boca? Depois eu tiro o tá tudo no lenço. Depois eu tiro o salva. Porque... A mulher com o lenço. Aquela situação. Alguém quando gastou dinheiro comprou uma foto com ali. O frango da Limeirinho. Não, ia fumar o frango, mas não vai. Depois ela vai ver se. E o frango da Ivone. Que eu acho assim. Tem uma brinquinha. Que eu acho assim, as pessoas elas deveriam ter mais respeito umas com as outras. Porque os gestos delas. E hoje em dia. Hoje em dia eu não vejo ninguém tendo respeito uns com os outros, entende? Son! Det finns pengar här. Det är massa pengar. Mm.